Fala aí, galera, beleza? Voltamos aqui com nossa série de Yu-Gi-Oh! 5DS Tag Force 4 aqui no canal, galera. E eu queria começar esse vídeo mandando um salve aí pra todos os membros. Valeu a todos os membros aí que contribuem pra tá ajudando o canal, sempre pra tá crescendo. Brigadão mesmo aí, galera, pela força. E, galera, hoje é o vídeo da preguiça, cara. Galera, é o seguinte, essa dica aqui, esse vídeo é muito legal porque tem algumas dicas interessantes. Essa dica que eu vou passar nesse vídeo, ela pode ser aplicada no início dos jogos, tá? Só que é um pouco mais difícil você aplicar no início do jogo porque você não tem muito DP, né? E essa dica aqui precisa de DP, tá bom? Então é o seguinte, eu peguei o nosso querido Lu aqui pra zerar, aí eu fui começar a montar o deck dele, cara. Aí já me bateu aquela preguiça, eu, caraca, que preguiça, mano, de montar esse deck, que é o deck de Morfotrônico lá. Inclusive, eu vou dar uma melhorada nesse deck, tá? Então, olha só, isso aqui é a receita do deck dele, tá? Não vou mostrar ainda porque vai ser no próximo vídeo, beleza? Que eu vou modificar esse deck ainda. Mas, galera, é o seguinte. Caso você queira... caso você queira zerar com algum personagem e esteja com preguiça de pegar... De entender como é que o deck dele funciona, né? Porque como é que normalmente eu faço? Eu pego o personagem e fico duelando, fazer ele duelar contra outras pessoas também ajuda pra caramba. Ou fico duelando contra ele mesmo, tá ligado? Pra entender como é que é a estratégia e tudo mais. Caso você não queira fazer isso, você pode aumentar a amizade dele com figure actions, tá? É uma dica muito boa. Você pegar as figure action aqui, custam 200 DP. Aí você foca nessa figure action, ó, veio duas. No caso, eu vou pegar Amazona Capitão Saqueador. Vou pegar esse da Capitão Saqueador. Você pega figure actions e entrega pra pessoa pra upar o coração dela, tá? Porque quando você entrega figure action, aumenta o coração. Aí você consegue coração mais fácil. Você pega a pessoa como parceira e vai lá no cara, o cara do cais, né? O maluco do cais aqui, ó, litoral. E você paga 10 mil pra conseguir ver a receita do deck do cara, tá? Tá, o Crow tá aí, ele vai me entregar as cartas, valeu, Crow. As cartazinhas de fogo, maravilha. Aí vem um bicho de gelo ali do nada, tá ligado? Show de bola. Aí você fala com o Shizaki. O Shizaki, que é esse maluco aqui, que você consegue pagar 10 mil DP pra esse cara, que eu acho um pouco caro, né? Podia ser um pouco mais barato, podia ser 5 mil. Já tava de boa. Você paga 10 mil pra ele e você consegue ver a receita do seu aliado, tá? E com isso, galera, aí você vai pensar, porra, bicho, caramba, vou ter que liberar a receita dele, botar em editar o deck dele e ficar olhando receita por receita, mano, carta por carta pra adicionar no deck? Não, galera, não. É o seguinte, quando você libera o personagem aqui no doidão, você pode vir aqui, ó, deixa eu carregar a receita, você pode vir carregar a receita e liberar o deck, e libera o deck dele aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, o deck do Lua, que é o deck que ele tá usando agora, tá? Olha só, libera a receita dele pra mim. Quando eu faço esse esquema, eu vou simplesmente lá, carrego a receita. Se tem todas as cartas, eu vou... Eu simplesmente posso carregar a receita. Agora, se não tiver todas as cartas, aí realmente vai ter que procurar nos packs as que faltam. No meu caso, faltava... Acho que esse bicho aqui, o Bombo Box. Não, acho que era outra. Não lembro agora se era o rádio ou era esse telefone aqui que faltava. Mas, enfim, faltava uma carta aqui. Eu fui lá, dei uma olhada aqui, ó. Você pode ver aqui também onde é que ele vem no pacote, tá? A marca do Dragão Carmesim. Fui lá na marca do Dragão Carmesim e comprei mais packs até vir a carta que eu precisava. Eu acho que era esse rádio mesmo que tava faltando, beleza? E assim eu tenho um deck, que vai combar com o meu aliado pra miserar o jogo mais facilmente, tá? E só pra mostrar pra vocês como isso é mais fácil, deixa eu mostrar aqui. Eu já deixei... Deixa eu salvar aqui no slot 1. Eu já deixei um save pronto aqui, só pra mostrar pra vocês melhor, tá? Eu peguei esse personagem aqui aleatório, acho que é Simon o nome dele. Vim aqui no maluco, paguei os 10 mil, tá? E liberou a receita dele pra me ver. Aí o que que aconteceu aqui, ó? Deck do parceiro. Tá liberado, se eu clicar no deck do parceiro vai mostrar, tá? Mas além disso, galera, aqui ó, o deck dele. Tá liberado, é um deck de vento, né? Maneiro. Aí liberou o deck dele, né, e eu não preciso ficar olhando receita por receita, carta por carta. Eu simplesmente venho em editar deck, clica aqui, ó, em carregar receita e vou lá no nas receitas dos personagens, tá? Com exceção dos personagens principais, a maioria dos personagens, eles têm 8 decks, tá? Quer dizer, os personagens principais, eles têm 8 decks. Por exemplo, o Yusei, ele tem 8 decks, acho que o Yusei tem até mais, né? 3, 6, 7, 8. Não, são 8. O Jack só tem 4. E esses decks aqui você libera só zerando com o personagem, tá? Você zera com o personagem ali de boa e libera. Agora, deixa eu mostrar aqui o outro. O Nathan, olha só. Liberou a receita do deck do Nathan. Aí, como eu falei pra vocês, ó, tá faltando
Falcão do Vale e essa outra carta aqui, que é o Soldado do Vale. É um deck de vale, maneiro. Aí é aquela coisa, né? Deixa eu carregar aqui a receita pra vocês verem. Carregar a receita. Pronto, aí ficou faltando duas cartas, né? Deixa eu colocar aqui por nível. Foi o Falcão do Vale, né? Essa carta aqui. Ele vem no Voe Comigo ou Duelando a Semana Toda. Que no caso são aqueles packs que liberam durante a semana. Beleza, e ficou faltando também o... Qual que era a outra carta, cara? Eu não lembro agora. Putz. Ah, esse aqui, Soldado do Vale, beleza. Ele vem também no... Ele vem no Estrelas Convergentes e Instinto Tático, tá bom? Eu vou lá nos packs, compro o completo deck e já tem um deck que comba com o aliado, tá bom? Essa é a receita da preguiça. Mas assim, galera, eu recomendo, que é o que eu vou fazer. Deixa eu voltar aqui pro meu save principal, que eu já liberei o Lua. Eu recomendo, galera, que você pegue a receita do personagem pagando os 10 mil, né? Infelizmente vai ter que desembolsar esses 10 mil pra te dar um pouco mais de tranquilidade também, né? Pra você fazer o deck. E você modifique o deck, tá? Você veja quais que são as estratégias. Ou se você quiser também zero com o deck, tá ligado? Dá certo também. Você vai lá pro personagem, fica enfrentando o cara até uma hora você vencer, tá ligado? Que dá certo também. Então, essa é a estratégia da preguiça. Olha só, coisa maravilhosa. Coisa maravilhosa. E tá aqui o deckzinho do doidão aí, ó. Deck de Morfotrônico. Aí se você quiser, você também desbloqueia a receita pra ver como é que funciona o deck. Tem várias possibilidades, tá bom? Mas essa é uma dica aí. Uma das dicas finais aqui da série, tá? Sim, pessoal. Agora que eu já passei essa dica pra vocês, falar pra vocês sobre o... Deixa eu salvar e fechar o jogo. Falar pra vocês um pouco aqui sobre os personagens que falta a gente zerar, tá? Eu tava dando uma observada aqui umas coisas. Deixa eu voltar pra tela inicial. Eu tava dando uma observada umas coisas e... Infelizmente, eu acho que eu não vou zerar com os doidão das trevas lá, cara. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Esse é um dos problemas do Tag Force 4 também, que foi corrigido no Tag Force 5, tá? Por isso que o Tag Force 5 é tão gostosinho de jogar. Mas enfim. Menu de deck. Não, editar deck não. É base de dados, lista de duelistas. Então aqui, tá aqui os personagens que eu já zerei, né? A maioria, com a maioria. Tá faltando o Luca e a Lua. Aqueles dois, eles aparecem no mapa. É isso aí. Vocês conseguem ver o Luca e... conseguem ver o Lua e a Luca no mapa, tá? Consegue ver os dois. Agora, galera, a Misty também, né? A Misty também tem como ver no mapa. Inclusive, a Misty, eu tô quase ganhando coração ali. Tem que fazer um deck de fada pra duelar contra ela. Duelar com ela, né? Beleza. Misty também. O Kiryu você consegue ver no mapa também. Agora tem esses dois aqui, cara. O Demak e o Hudger. Esses dois aqui, galera, apesar deles fazerem parte da lista 1 de duelistas, não tem como você ver eles no mapa. Isso já me desanima pra caramba de você conseguir zerar com esses dois, cara. É isso aí. Eu poderia fazer o deck lá de... Nos moldes do Kiryu, né? Podia até fazer com outros daqueles bichos lá das trevas. Mas assim, cara, eu acho que eu não vou zerar com esses dois, não. Por conta desse motivo de você não ver ele no mapa. É muito chato você ficar procurando esses personagens no mapa, cara. Signatário das trevas, aí tem a historinha deles aí e tudo mais. Mas enfim, eu não vou zerar com esses dois, tá? Não... Achei muito chato procurar eles no mapa. Então, só fica faltando o Lua e a Luca e os dois modos da Carly, tá? Com a Carly, eu vou ter que fazer um deck de fada, mano. Vai dar um trabalhinho, mas vai dar certo, cara. Eu vou pegar ela também como parceira e vou dar uma olhada na receita do deck dela. Mas, pelo que eu vi, as cartas dela não tem como você conseguir no jogo normal, tá ligado? Você tem que fazer amizade com ela e ela ir te entregando as cartas aos poucos. Isso é muito chato, cara. Deixa eu voltar aqui pro primeiro save. Vou finalizar o dia aqui e vou pegar ela como parceira. Se bem que eu acho que ela deve estar com o coração baixo, né? Mas tudo bem, eu tô com uns itens aqui, eu vou entregar pra ela. Beleza, domingo. 266 dias. E é mais ou menos essa média pra você zerar com todo mundo. É uns 300 dias por aí. 300 dias. Tá bom, não, o cara... Não tô conseguindo mais ver o pessoal no mapa, né? Sem problema. Deixa eu chegar aqui. Conversar com o Saiga. Nosso querido Saiga. Ele vai me dar a localização. Cara, isso é muito chato, cara. É um esquema que ficou muito legal no Tag Force 5, mas que aqui é um problema. Você não conseguir ver as pessoas normais no mapa. Olha, inclusive, olha quem tá aqui, a Yuma. Isso é muito chato, a Anka também. Ela vive aqui. Então isso é um pouco chato, cara, é um pouco chato.
Mas beleza. Uma coisa que eu percebi também, que é muito legal de você fazer, caso você queira zerar com um personagem, você fica entrando em um mapa só. Você pega um mapa, foca no mapa e fica entrando toda hora pra ver se a pessoa aparece, tá ligado? Agora, na questão do Demak, mano, eu não vi qual mapa que ele aparece. Não sei se ele aparece aqui embaixo. Mas, enfim. Muito chato zerar com ele. Acho que eu não vou zerar, não. Enfim. Vamos lá, deixa eu vir aqui falar com a Carly. Cadê ela? Que eu quero dar uma olhada no deck dela. Deixa eu entregar os itens aqui pra ela. No caso, Figure Action. Aí. Ganhou o coração, Figure Action. Ganhou o coração, pronto. Deixa eu pegar ela como parceira aqui. Pronto. Olha só, cara. Ela me deu uma carta. Ela me deu uma carta. Cara, isso é muito chato, mano. O único jeito de você ganhar as cartas da Carly é ela te dando, tá ligado? Isso é muito chato, cara, isso é muito chato. Tá bom, deixa eu vir aqui no litoral, só tô fazendo um teste, tá? Depois eu vou recarregar meu save primário lá, só pra ver como é que é o deck dela. Ah, um doidão me deu umas cartas aí. Blizzard Warrior, caraca, que carta foda. Nightmare Penguin. Tá, deixa eu falar aqui com o nosso querido Shizak. Já dá pra ver o outro lado dela, já tá liberado, né? Mas eu não quero isso, eu quero editar o deck dela. Apesar de que o outro lado dela talvez seja até mais fácil de montar deck, porque a gente consegue fazer um deckzinho que combe com ela. Com aqueles monstros dos signatários lá das trevas. Peraí, dá licença, meu querido, dá licença, Shizak. Pronto, agora eu liberei o deck dela, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver a desgracência que é o deck dela. Tá bom, o deck dela, galera, como vocês bem sabem, é focado, né? Não, é deck de mago, cara. Nossa, vou ter que fazer deck de mago. Nossa, melhor ainda, cara, com a Pikeru. Dá pra fazer um deck cura burn, mano. Porra, perfeito, cara, perfeito. Não, pra miserar com ela, vou fazer um cura burn. Tá, pronto, liberou o deck dela aí. Agora deixa eu só dar uma olhada no deck do parceiro. Deixa eu ver como é que liberou a receita dela aqui. Carregar a receita. Crow Misty. Acho que ela fica depois, né? Kiryu, Tetsun. Mikage. Eita, acho que eu passei o deck dela. Deve ter liberado só o primeiro, deixa eu ver. Ah, liberou da lua. O do lua, né? Crow. Carly aqui, ó. Liberou o deck dela. Olha isso, cara. Não tem nenhuma carta. Mano, essas cartas, o único jeito de conseguir é fazendo amizade com ela, cara. Sei lá, mano. Conseguindo de algum jeito. Porque não vem nenhum pack, tá ligado? Não vem. Porra, cara, que sacanagem, viu? Deixa eu carregar aqui a receita do deck dela. Ah, não, na verdade não tem como. Olha isso, lista de pacotes. Não vem, cara. Não vem. O único jeito de você conseguir essas fadas fortunas é fazendo amizade com ela. Original do jogo. É fazendo amizade com ela e conversando com ela, tá ligado? Você conversa com ela, duela com ela e ela te entrega. Vai te entregando aos poucos. Preciso nem dizer que isso é muito ruim, mano. Isso é muito ruim. Então, assim, eu vou fazer um deckzinho de mago pra combar com ela. Não garanto nada, porque eu vou ter que fazer um mago burn, sei lá, cara. Pô, vai ser foda zerar com a Carly. Qualquer coisa, eu meto um burnzão também pra travar o jogo e ganhar só com burn. Posso modificar o deck dela também pra burn, cara. Vou ter que fazer uma gambiarra da porra, mas beleza. Então, galera, esse foi o vídeo, tá? O videozinho da preguiça. Deixa eu recarregar aqui o... esse aqui, né? É, recarregar esse aqui. Beleza? Eu vou dar uma modificada nesse deck do doidão aí. Do Lua. E próximo vídeo a gente volta, tá? Eu vou filtrar aqui quais são as melhores cartas, as melhores estratégias. E próximo vídeo eu volto com o deckzinho dele pronto, tá? Tem várias cartas interessantes, cara. Esse aqui, a ferramenta dupla C e D, é legal. Tem algumas cartas armadilhas aqui, mágica também, que são interessantes. Tem o campo dos morfotrônicos, né? Eu vou dar uma filtrada em tudo aqui, vou dar uma duelada com o pessoal e vou ver qual que é o melhor caminho para o morfotrônico, tá? Mas enfim, essa foi uma das últimas dicas aqui da nossa série do Tag Force 4, beleza, galera? Espero que vocês estejam gostando. Está chegando no fim. É isso aí, daqui a algumas semanas a série do Tag Force 4 vai se encerrar, tá, galera? Eu espero que vocês tenham gostado aí da sériezinha. E podem aguardar que vai ter mais Yu-Gi-Oh!, tá? Mais sériezinhas de Yu-Gi-Oh! Vamos continuar aqui nessa empreitada aqui. É isso aí. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera. Até mais.